peço que me poupeis dessa missão. Não posso atacar civis inocentes. Começaram a recrutar a força. Os rebeldes de Canabarro estão chegando. Dizem que querem atacar a laguna. Esse é um nome estranho. Wes também. Mas o contrário, não estaríamos os dois aqui, combatendo pela liberdade de um país tão longe da nossa casa. Porque se perdermos, conosco morrerão também as nossas ideias. Não podemos fazer a revolução sem ter ao menos papel. Onde? Escrever as ordens. O povo de Santa Catarina não é bobo. Ao ponto de não saber que voz estás por trás. Atacaremos com Canabarro pelo norte, com a parte maior do nosso exército. Aqui, capitão! Aqui! Você veio um pouco estranho, mas não é mal. Como se chama? Aninha. Mas eu a chamo de Anitta. Vai, Anitta, vai. A vida te vem me iluminar. Vem me dizer por que lutar. Vem trazer a luz, estou sem.